Boa tarde malta, hoje temos aqui mais uma live no 5 minutos à Benfica, uh, infelizmente uh, com uma péssima notícia que vocês já devem saber uh, do que se trata. Uh, é um dia difícil para todos os benfiquistas, né? uh, um dia complicado, uh, faleceu uma das maiores glórias do clube, uh, facilmente e sem qualquer tipo de, de dúvida ou polémica, estará em todos os adeptos do Benfica no, no top 5 dos melhores jogadores de sempre para não dizer um top mais alto um, foi o seu Fernando Chalana, um, um jogador extraordinário, um craque e um jogador que apaixonou muitos benfiquistas. Pela forma como ele jogava futebol, como a forma como ele uh, deslumbrava em campo. É, era um artista, um artista completo no Real um jogador extraordinário. Faleceu com 103 anos. Um, infelizmente os últimos anos já tinham sido com, com uma doença grave, já não tinham sido passados a 100% e acaba por nos deixar ser. Porque todos estes craques uh, deixam-nos cedo, não é verdade? Um, hoje é um dia duro, malta. Hoje é um dia duro. Uh, não acordei com esta notícia, mas. Uh, pouco depois de acordar, uh, recebi esta notícia. É uh, uma péssima notícia. E. e enfim. Hoje é, é aqui uma live um bocadinho mais. Uh, melancólica triste, mas acho que vocês todos compreendem e acredito que vocês também o estejam, chateados, tristes e frustrados, é? com uma vida é. Não podia deixar de fazer esta homenagem, precisei aqui de algum, de algum tempo para para meter na minha cabeça o que é que iria dizer e como é que iria fazer esta homenagem. Uh, ou pelo menos encontrar palavras para, para poder falar. Uh, Fernando Chalana, para mim, uh, talvez depois de Eusébio o melhor jogador do Benfica. Uh, chegou ao Benfica com 15 anos, 13 temporadas da águia ao peito. Uh, extraordinárias exibições a forma como ele como ele ultrapassava os adversários era qualquer coisa de extraordinário um para um aquela capacidade finta sem igual era, era um verdadeiro artista nos Reovados era, era extraordinário daí a alcunha que, que se enquadra aqui de pequeno genial era de facto, uh, apesar de ser uh, um jogador de estatura pequena e era uh, tinha, se não estou a não falha a memória, 1,65m, um uh, era um jogador baixinho, mas com talento uh, soberbo soberbo, soberbo. Uh, era qualquer coisa extraordinária. Eu, infelizmente não tive oportunidade uh, de o ver a jogar uh, em direto, digamos assim, porque. Uh, o último, ano, o último ano que ele esteve no Benfica, 89-90, foi o ano em que eu nasci, em 89. Um, mas já tive, obviamente, a oportunidade de ver vários, vários jogos dele, várias, uh, várias imagens e a bola sorria se nos seus pés. Né? Um extremo de grande qualidade, uh, de, grande, de grande técnica e, e inspirou uma geração não só uma geração de adeptos do Benfica mas também uma geração de jogadores muitos atletas colocam o Fernando Chalana como a sua inspiração é mais do que do que sabido e é, é público aquilo que que futre disse que se inspirava nas fintas de Chalana para, para poder para poder conseguir se inspirar para também fazer para fazer as suas fintas a Luís Fico também também abordou com uma das suas inspirações, Rui Costa, até mais recentemente Bernardo Silva, que, que o colocou como alguém bastante importante para a sua carreira. Enfim, acaba por-se perder aqui um, um extraordinário atleta. 311 jogos pelo Benfica, 48 gols marcados. Ele que passou por duas vezes pelo Benfica, uma primeira vez entre 74 e 84, fez 10 anos pelo Benfica, depois foi para a França, onde representou o Bordeus, acabou por não ter um desempenho expectável, tendo em conta a sua qualidade, uma vez teve muitas lesões, teve muitos problemas físicos e acabou por não conseguir demonstrar todo o seu talento em França. Uh, regressou novamente a casa, ao Benfica, onde acabou por, uh, por estar uh, entre 87 e 90, mais três temporadas, um, sendo que uh, acaba ainda por, uh, por ter umas curtas passagens, uh, tanto pelo Belenenses, o verdadeiro, 90-91, e o Estelar Amadora, 91-92, onde termina a sua carreira. Uh, Acabou por uh, conquistar 15 títulos. Um, ganhou seis ligas portuguesas, 2 supertaças, três taças de Portugal. Uma Liga pelo Bordeus, uma supertaça francesa pelo Bordeus. E duas taças de França também pela equipa galesa. Fernando Santos, malta, peço desculpa que isto está tá a ser um bocadinho difícil. Fernando Chalana tem já me estou a trocar todo Malta. Fernando Chalana tem não é só pelos não é gols que que marcou pelo Benfica não é só pela pela qualidade e talento Fernando Chalana era era uma extraordinária pessoa e, e obviamente que deixa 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 o futebol português mais pobre, mas deixa também o futebol mundial. Um jogador que, que vai deixar saudades, mas que as suas jogadas, o seu talento, a sua capacidade vai, vai ficar eternizado. Ele que, depois de terminar a, a sua carreira como jogador, acabou por, por estar há alguns anos como treinador das equipas jovens. Do Benfica, também como treinador adjunto, também teve ali algumas passagens como treinador pelo Oriental, pelo Passos Ferreira, mas a maior parte da sua carreira foi sempre no Benfica, sendo que a última temporada em que representou o Benfica, já como treinador adjunto, foi em 2018-2019. Como eu disse, infelizmente Fernando Chalana já estava com, com algumas dificuldades a nível de, de saúde. Os últimos anos já tinham sido bastante complicados. Recordo-me bastante bem da, da homenagem que foi feita a Fernando Chalana naquele jogo com o Nacional, quando eu fazia, quando eu fazia 60 anos. Onde vencemos por 10-0. Foi uma excelente homenagem a Fernando Chalana. Chalanix, como se chamavam em, em França, devido ao seu bigode, que fazia lembrar uh, o Asterix. Um, acabou aqui por, uh, por ser um extraordinário jogador. Um extraordinário jogador. E, e vai para ser sempre uh, lembrado. Por, por todos os benfiquistas como um dos melhores jogadores de sempre que já vestiu esta, esta camisola. É um dia muito complicado, malta, é um dia muito complicado. Desculpa eu não estar a falar muito com vocês, mas, mas pronto, estas são, são, são notícias que, que nós não desejamos, que, que nós não queremos ouvir. É complicado lidar com elas. Se vocês quiserem partilhar algumas, principalmente o pessoal mais, mais velho que teve a oportunidade de assistir, em loco a Fernando Xalana, deixar alguma, algumas mensagens, algumas memórias sobre este, este grande jogador, este extraordinário jogador infelizmente infeliz, que infelizmente nos deixou já houve muita gente já houve muita gente a, a fazer homenagens a deixar as suas, as suas palavras a equipa de juniores do Benfica antes do jogo que fez com o Nacional deixou, deixou uma, fez uma bonita homenagem a Fernando Chalana com uma camisola com a Chalana e, e o número 10 foi foi bonito foi bonito Entretanto, o presidente do Benfica também já já falou e já abordou aqui um, esta, esta perda. Uh, há aqui a curiosidade de que Fernando Chalana acabou por ser o último treinador do Rui Costa, numa, numa temporada complicada que, que o Benfica teve na altura, uh, 2008. Onde Fernando Santos começou a temporada, substituído depois por José António Camacho e finalmente uh, Xalana fecharia essa, essa temporada que não correu bem a nível desportivo de ao Benfica. Rui Costa uh, deixou algumas palavras à BTV e disse então o seguinte: Foi meu treinador no último ano e posso até adiantar que esse mesmo ano acabou por ser o início do problema dele, pela forma como se empenhou naquele período. Em que não estávamos bem e tentou segurar a equipa até a final da época. Foi o meu último treinador, inclusive, e sentimos por tudo aquilo que tentou dar à equipa e, e não estávamos a conseguir. Sentimos isso no início dos problemas dele. E isso também revelava a paixão e dedicação pelo clube. Um, diz aqui mais algumas palavras Rui Costa. Um, Prefiro, evidentemente, guardar, enquanto meu treinador, os momentos felizes dele, os meios com a intensidade e a paixão que tinha pelo futebol e pelo Benfica. Estamos a falar daquele que todos nós consideramos o maior gênio do futebol português. Enquanto presidente, tudo farei para que a memória dele esteja bem presente em todos os Benfiquistas. Já agora acrescentar aqui, espero que, que o próximo jogo contra o Casa Pia haja uma forte homenagem uh, a Fernando Chalana. Uh, não sei se, se será possível fazer como, como se fez com, quando aconteceu o falecimento de Eusébio, se também eh, nas camisolas, ter o nome de Chalana seria também uma, uma homenagem que se adequava a um jogador com, com a grandeza e o talento deste, deste atleta que nos eh, deixou. Uh, continuando a, a falar das declarações de Rui Costa, todos nós que vivemos o clube temos memória de Chalana. Cada um à sua maneira, quanto mais não seja como adepto por vê-lo fazer tanta coisa boa que fez nos campos. Tive a oportunidade de trabalhar com ele e conhecer a pessoa fantástica, e humana que era. Tenho inúmeras memórias dele, disse então Rui Costa. Um, acaba por ser um dia mesmo muito, muito triste. Um, e já agora aproveito para, para desafiar aqui a, ao pessoal que. Que enfim, não, um, um um pouco mais jovem, que não teve a oportunidade ainda de ver uh, algumas das imagens de, de Fernando Chalana, por favor. Uh, uma das melhores homenagens que lhe podem fazer é, é irem ver algumas, algumas das, uh, das jogadas que ele fez, os gols que ele marcou, a importância que ele teve. Uh, foi um jogador. Que não foi só importante enquanto chegou, e que inspirou, como eu já disse, uma geração, foi também importante uh, ao ter ajudado uh, na formação de inúmeros craques na, nas equipas mais jovens do Benfica. Trabalhou muita gente, muita gente deve ter uh, bebido a sabedoria de Fernando, de Fernando Chalana. Uh, um jogador um jogador à parte de todos os outros, né? Uh, é um jogador extraordinário de uma qualidade uh, incrível, incrível, incrível. Aquilo que ele que ele fez pelo Benfica, aquilo que ele que ele demonstrou demonstra uma grandeza muito, muito, muito grande. Uh, enfim, é, é um grande nome que, que parte uh, da história do Benfica nos últimos anos. Tem sido alguns, uh, mas ficou as memórias, malta. Ficou as memórias, ficam as jogadas dele que vão, para ser, vão ficar para sempre eternizadas. O europeu fantástico que ele fez por Portugal. Uh, enfim, era, era um jogador. Uh, muito, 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 muito bom é, é difícil, mal é difícil, é difícil vou só, vou só ler aqui mais uma outra a homenagem que foi feita a Fernando Chalana e, e tem sido muito complicado este, este início de dia, não vos vou mentir um, vou só ler aqui uma, umas declarações e, e provavelmente ainda, ainda devo lançar um vídeo hoje um, com outro tema mas uh, mas queria queria deixar esta homenagem uma homenagem uh, que, que percebemos o quão grande foi Chalana que todos os clubes portugueses, seja qual for a cor, a rivalidade, já, já homenagearam, já homenagearam este, este grande jogador. Toda a gente está, está a homenagear com poucas ou muitas palavras, este, este antigo jogador, antigo treinador do Benfica, um, um craque nos Galvados, mas também fora dos relvados Um jogador com, com um coração incrível e que, que vai deixar saudades porque, porque aquilo que, que deixou no futebol é, é muito grande. Muito grande mesmo. Bernardo Bernard Silva já deixou, já deixou um tweet a dizer: Um grande amigo guardarei para sempre no meu coração. Mas tem sido homenagens de, de muita gente. Fernando Santos, hum, também, também Paulo Souza, Futre, uh, César Peixoto, muitos uh, antigos jogadores, uh, treinadores. Uh, porque Fernando Chalana tocou muita gente. É... É um jogador genial uh, e ficará para sempre, ficará para sempre uh, guardado nas memórias uh, a, sua, a sua capacidade. Um verdadeiro jogador intemporal que acredito que daqui a 10, 20, 30, 40, 50, 60 anos, uh, enquanto houver futebol uh, haverá sempre. Haverá sempre uh, memória de Xalana estará sempre no melhor 11 do Benfica de sempre estará sempre uh, a ser considerado um dos melhores de sempre e, e quero-vos uh, convidar uh, aqui nesta, nesta parte final da live que eu mais uma vez digo dos vídeos mais difíceis que fiz de longe, de longe, de longe, de longe um, queria terminar esta live um, com, com, uma pequena, com uma pequena e singela homenagem. Um, vamos vou estar a bater aqui palmas durante um minuto e terminamos aqui a live malta. Uh, quero agradecer terem passado por cá. Desculpem não, não ter respondido a ninguém hoje. Isto uh, está um bocadinho difícil, malta. Hoje, um grande abraço para todos vocês. Viva o Benfica! Sempre obrigado, Fernando Chalana. será sempre lembrado e recordado. Descanse em paz. E, e és grande, malta. Cansa em paz, Xalana. Estarás sempre recordado. És o maior.